Aí galera, chegando mais uma vez aí pra caçada. Tucaiazinha feita. Tucaiazinha aqui, ó, boinha. Para ver se chega alguma coisa. Né? Agora eu vou ficar aqui dentro. Se der pra gravar algum abatezinho, eu gravo pra vocês. Tô sem suporte, mas bora ver. Valeu mesmo. Tô lascado. Bora galera, encerrando mais uma caçadinha. Hoje deu pouca. Só deu três rolinhas hoje, mas tá bom. Já foi feita a caçada. Tucaiazinha ali. Tá bom, por hoje é só. Carabinazinha. Dá a volta e vambora. Valeu, até a próxima.